Amigos e amigas de Campina Verde, aqui é o deputado federal Zé Silva. Quero pedir seu apoio e seu voto para o vereador Time Kika 12039. Ele que luta em defesa do esporte social, da geração de novos empregos. Para prefeito, Dr. Helder, vice Alan Couto, 77. Vereador Time Kika 12039. Vamos juntos.